Yo, I pitch wisdom for the kids, them. Solid as a prism, keeps a funky rhythm. If I want it, I go and get it. My blood thicker than water, we up like a zipper. My jeans seems got ashes from the plane. I'm elevating and crashing in the bed, but instead I hit my rooftop and watch the world go. Penning this shit inside my journal. Look up at the stars as I burn slow. Head to the veil over by Shrouds, we in the house with the herbal. As I throw on my starter, once my ignition start up, it's go time. And we ain't even hit our prom in no time. In the city living, spending past our limits. Put my all up in it, only play to win it. What's the status quo, what's the scenario? Kicking mad flavor as for hoes, we don't save a dough. Fala galera, tudo bem com vocês? Leandro da Concept, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, como vocês viram aí, eu tava fazendo um rolezinho. Hoje o review é na prática, a taça do game, ó, do Volt mais 3 da Traxxart. Patins muito da hora, galera, não tem esse papo de patins travado. O patins roda muito, rolê muito fluido. Então pra quem quer fazer um urban, longas distâncias, topzera, a roda dele é uma roda de PU, cupo reforçado, dureza 85A, beleza? SHR, que é uma roda super high rebound. Então é uma roda que ela vai ter um... ela vai te dar um impulso maior entre uma passada e outra. Vamos falar assim pra simplificar. Galera do Speed aí, não fica chateada comigo, que eu sei que o... que a explicação vai... é muito mais profunda do que essa, beleza? Tô deixando mais raso aqui pra todo mundo entender. Super high rebound vai te dar um impulso melhor ali, um impulso maior entre uma passada e outra. E a roda 85A, você, 110mm, você vai passar nas imperfeições do asfalto, vai fazer um rolê bem fluido. Rolamento ABEC 9 cromo, então um rolamento muito bacana, vai dar um rolê irado. Base em alumínio, eu adorei essa base da Traxxart, porque ela é uma base de três rodas que ela não é muito alongada. Então você vai ter um bom desempenho para velocidade, mas você não vai perder estabilidade, vai conseguir fazer umas brincadeiras aí, uns saltos, que nem eu fiz aí no vídeo que vocês podem ver. Galera, adorei essa bota do patins. Confesso que eu não tinha usado o Volt. Me senti muito seguro, muito confortável usando ela. O rolê que eu fiz hoje parece que eu já usava essa bota já há um bom tempo. Gostei muito mesmo. A espuma dele, muito honesta, muito confortável. Principalmente para quem vai iniciar, quem quer iniciar já com um patins legal de três rodas confortável, vai no Volt de olho fechado que não vai se arrepender. A bota é aquele sistema, galera, hard boot, né, casco com a espuma interna, bem confortável. Fechamento aqui, a fivela do peito do pé, ela é de catraca, tá? Micro ajuste, então deixa bem firme o seu peito do pé e o tornozelo aqui no fundo da bota, dando muita firmeza para você fazer salto, fazer giro, como vocês viram que eu fiz aí. Também o cuff, ele pode regular, deixar o cuff um pouquinho mais alto virando o parafuso, um pouquinho mais baixo. Eu gostei do cuff nessa altura um pouquinho mais alto, me deu mais segurança, mais firmeza no tornozelo. Gostei muito. Galera, pra mim, super aprovado, nota 10. Fiz questão de fazer esse vídeo na prática para vocês verem o meu rolezinho com ele. Como vocês puderam notar no vídeo aí, o patinador é um pouquinho pesado, então ele aguenta muito, mesmo para você que quer patinar. Poxa, tô gordinho, não sei que patins eu pego, o que eu faço, cara? Pode pegar esse patins tranquilão, que ele aguenta legal a gente que é um pouquinho mais pesado. E bora lá, galera, bora pro rolê, conceptline.com.br. Segue aí leandro_concept no Instagram e segue também loja.concept, segue também a Pri_Concept, que é quem tá filmando, e segue ali, ó, mostra ali, ó, a moça. Oi, gente, é Gabriele Fagundes. Morta com farofa, a Gabi fez muito conteúdo hoje também, e bora lá, galera, vamos pra cima, é nóis, valeu, falou!